Olá, alunos do estado do Amazonas, nosso grande estado do Amazonas. Tudo bem com vocês? Então, hoje nós vamos para mais uma aula muito divertida. Meu nome é Vilma Pereira Mendonça e estou aqui para a gente estudar junto. Primeiro exemplo aqui, ó, de aula que nós vamos ter hoje com vocês, mais uma aula muito interessante. Essa aula nós vamos falar de grandezas e medidas. Grandezas e medidas, um conteúdo que tem um instrumento de medida não convencionais e os convencionais. Os não convencionais consideramos passos, palmos e etc. E convencionais, régua e fita métrica. Tem outros também, mas a nossa habilidade é de comparar através das estratégias pessoais grandezas de massa, comprimento e capacidade, tendo como referência unidade de medidas não convencionais. Instrumento de medida não convencionais e convencionais. O ato de medir está presente em diversas atividades do nosso cotidiano e desde muito cedo as crianças vivenciam situações em que é necessário medir. Temos a necessidade de medir muitas coisas na nossa casa. O que você mede aí na sua casa? O que você usa para fazer essas medidas? Na medida não convencional, usamos palmos, usamos os pés, usamos braços, usamos polegadas e outros. Nas medidas convencionais, a gente já vai usar outro instrumento, como a fita métrica, como régua, né? E assim por diante, outros instrumentos que você pode usar também aí na sua casa. Vejam só o que está acontecendo com essas crianças. Eles estão usando os passos, medida convencional ou não convencional? Medida não convencional. Temos aqui o palmo, medida não convencional. Ah, olha uma situação aí, olha. Uma situação que é do nosso cotidiano, que é do seu cotidiano. Vimos que tem uma bola de futebol, a pipa, bolinha de gude. É de sua vivência, é do seu dia a dia, que você brinca. E você está participando de todos esses instrumentos, essas situações de medir. Cada momento que acontece uma situação dessa, você está usando o instrumento de medida. Vamos lá ver quais são esses instrumentos. Para você construir uma pipa, você vai ter que fazer a medida. A mesma medida da parte de baixo, a mesma medida da parte de cima. Então, você está usando medida. Pode ser numa variedade, você que está acostumado a construir a sua pipa, né? Você está usando conhecimento de medidas. Na bola de futebol, aqui nós temos você que joga bola, você que brinca, você que está acostumado com essas brincadeiras, quem chutou mais longe? Quantos metros eu estou chutando mais longe que o zagueiro? Vamos dizer que o
zagueiro tem um chute mais forte do que o outro jogador. Você já mediu quanto você chutou longe? Quantos metros você alcançou? Né? Quantos metros você chutou do meio do campo para chegar até a trave? O objetivo era o gol. Você conseguiu? Conseguiu. Então você vai conseguir também fazer nossas atividades. Vai conseguir aprender com muito mais facilidade. Então vamos mostrar a bolinha de gude. Quantos que eu vou medir aqui? Centímetros de uma bolinha de gude para outra. Mas estou medindo. Estou medindo de uma para outra. Então, em todas as situações, estou sempre usando instrumento de medida. Medir nada mais é que fazer uma comparação. Isto é, só se pode medir algo ou alguma coisa comparando-a com a outra coisa da mesma natureza, que será a unidade de medida. Olhem, observem as medidas não convencionais, aquela medida que não é padronizada. Então, olhem aqui, vejam comigo. Os pés são usados para marcar os passos. Então, se eu não tenho nenhuma medida convencional, eu vou usar os pés para dar os passos. Posso usar também as mãos para medir em forma de palmos. Palmos. Quantos palmos tem a minha carteira? Quantos palmos tem a porta da minha casa? Né? E a mesa da sua casa? Quantos palmos tem? Vamos medir daqui a pouco? Então, ainda temos também aqui uma outra medida não convencional, que é o polegar. Sabia que a gente pode fazer a medida pelo polegar? Existia muito isso antes. Eles usavam o corpo como instrumento de medida. E usava o polegar, usava palmo, usava braçadas, usava passos, né? Muitos outros por aí. E às vezes tem alguém ainda que usa. O pedreiro que ainda usa. O pedreiro, seu vizinho, o pedreiro que está na sua casa, ainda usa. Mas vamos para a próxima, ver o que vai acontecer agora nas próximas observações. Medidas não convencionais. Como eu já tinha falado para vocês, essas medidas não convencionais, elas são usadas de forma aleatória. Eu não tenho um instrumento padrão, eu vou usar as medidas não convencionais. Olhem, as partes do corpo foram os mais antigos e os primeiros instrumentos de medida. Eles usavam os braços para marcar como se fosse um metro, né? Usavam os polegares, usava os passos, parte do corpo humano. Usavam para marcar as medidas. Ainda aqui, vemos que as medidas não convencionais estão por toda parte. Medindo em forma de braçadas, né? Usavam os pés para medir os passos, como está marcado aqui, novamente, uma parte do corpo humano fazendo parte dessas medidas. E não esqueço que essas medidas são consideradas medidas não convencionais. Seis palmos e meio. Na tua opinião, por que que o homem deixou de usar parte do corpo para medir comprimentos? Medida, presta atenção. Se eu posso medir no meu convencional, na minha medida convencional,
um metro e meio, no não convencional também eu posso usar um palmo e meio, uma polegada e meia, uma braçada e meia e assim por diante. Aqui nós temos essa demonstração, né? Eram usados medidas não convencionais, eram medidas assim. E por que o homem deixou de usar o corpo humano? Porque ele foi construindo, foi descobrindo novas maneiras de usar as medidas. O que usamos para medir as coisas? O que você usa? O que você tem na sua casa para medir? Com que você mede? Temos aí algumas demonstrações que vai fazer você relembrar o que você tem em casa. Que instrumento tem na sua casa? Oi, presta atenção, olha a aula. Vamos ver o que nós temos aí? Então, nós usamos ainda o palmo como instrumento, não é convencional, mas usamos. Mas também temos esse instrumento aqui, que chamamos de trena, esse outro metro, que ele é, vai montando, desmontando e forma o metro. São formas de usar o instrumento que você tem na sua casa. Instrumento pode usar a mão, não convencional, mas o instrumento padrão é a trena, é o metro, é a régua, é fita métrica. Aqui nós temos o profissional da medicina medindo a altura de uma criança. Essa criança pode ser você. Essa criança que vai lá no posto médico fazer suas consultas e, ó, você é medido, você é pesado. Então, o médico usa esse instrumento. O metro é dessa forma aqui para ver quanto você cresceu. No final do ano, também o 1, 2, 3 e já. O professor de educação física também. Ele usa esse instrumento para fazer a sua medida. E no final do ano, para você perceber quanto você cresceu. Quanto você cresceu de tamanho e quanto você cresceu de aprendizado. Instrumentos de medida convencionais, mais comum no nosso dia a dia. As medidas mais convencionais são essas que o seu pai, o seu tio, o vizinho tem como um instrumento de medida para aproveitar na sua construção, aproveitar na sua obra, aproveitar para construir uma mesa. Precisa de toda uma medida. E as medidas convencionais que usamos esses instrumentos na sua casa são os mais conhecidos. A fita métrica e a trena, que vocês já conhecem. As réguas. Fita métricas, réguas, fitas métricas, trenas. São instrumentos adequados para medir a largura e o comprimento de uma folha de papel, o comprimento de uma sala de aula e o tamanho de uma sala, assim como a sua orientação magnética. A menor unidade de medição de uma fita métrica comum é de 1 milímetro. Nossas medidas têm um tamanho padrão, o milímetro, o centímetro, o metro e assim por diante. Vamos conhecer agora numa régua quais são esses tamanhos de centímetros e de milímetros. Exemplos dos instrumentos de medidas convencionais que medem o comprimento. Temos aí uma fita métrica, ela mede
todo um tamanho que você deseja. Se você quiser 1 metro, pode 1,5 metro, 1,20 metro. Então, ela vai medir o tamanho que você quiser. Chamamos ela de medidas convencionais, a fita métrica, a régua e outros que vamos conhecer. Aqui temos a régua, aonde nós vamos fazer a demonstração do centímetro e do milímetro. Olhem só o tamanho da régua, né? Nós temos esse tamanho da régua. Então, essa régua, ela mede 15 centímetros. Qual é o tamanho da régua que você usa na escola? Tem um tamanho padrão? Não, tem régua de todo tamanho. Tem régua grande, régua de 20, 30, 15 centímetros, né? Tem aquela régua. Tem como ter régua de todo tamanho, mas para chegar naquele tamanho, ela vai passar pelo milímetro, pelo centímetro, até chegar no tamanho que você quiser. Vamos lá. Nesse milímetro aqui, é de um tamanho de um espaço desse pequenininho para o outro, chamamos de milímetro. Chamamos de milímetro. Muito pequenininho eles, né? Então, consideramos eles 1 milímetro. O tamanho maior, chamamos de centímetro. Já é um tamanho maior de um para o outro. Chamamos esse daqui de centímetro, né? Esse tamanho aqui dessa régua, quanto está medindo? Quanto? 15 centímetros? É isso daí que você conseguiu? 15 centímetros? Acertou! Essa régua está medindo 15 centímetros. Centímetro. É medir. É comparar duas. Medir é comparar duas grandezas de mesma espécie, verificando quantas vezes uma contém a outra. Isso chamamos de unidade de medida. Vimos aqui de novo a régua, né? Essa medida maior, como já falamos ainda agora, ela chama de centímetro, né? Por isso essa régua tem 15 centímetros. Dentro desse centímetro temos os milímetros. Esses espacinhos bem aqui no meio, eles são chamados de milímetros. Entenderam? Aqui fica um pouco dificultoso para eu fazer esse milímetro. Mas vocês já entenderam que essa barrinha menor é chamada de milímetro. Logo, o maior é chamado de centímetro. E essa régua aqui tem 15 centímetros. Convido vocês a participarem com os exercícios. Que está muito fácil, porque já a explicação já deixou bem claro para vocês o que é medida convencional, o que é medida não convencional, como eu conto os centímetros, como eu conto os milímetros. Então, vamos fazer a atividade? Vamos lá! A primeira pergunta diz: a imagem abaixo representa quais instrumentos de medidas? Marque a opção correta. As opções A, B, C ou D. No segundo item, o palmo é uma medida de comprimento considerada. Marque a opção correta. Letra A ou letra B? Você vai ler, você vai tirar as conclusões e vai responder. No item 3, observe o objeto abaixo e suas medidas. Depois,
marque a opção que indica o objeto de maior tamanho. Opção A, B e C. Agora chegou a hora de a gente resolver a nossa atividade. Já resolveu? A imagem abaixo representa quais instrumentos de medida? Medidas? Marque a opção correta. Letra A, não convencional? Letra B, de peso? Letra C, convencionais? Letra D, de capacidade? Qual será a resposta certa? E a resposta certa é letra C, convencionais. As medidas são de medida convencionais. Vamos para a nossa próxima pergunta. O palmo é uma medida de comprimento considerada convencional ou não convencional? Marcou a resposta certa? Então vamos conferir. Letra B, não convencional. Muito bem, vamos. Observe o objeto abaixo e suas medidas. Depois marque a opção que indica o objeto de maior tamanho. Letra A, 10 metros? Letra B, 10 centímetros? Ou letra C, 10 milímetros? Vamos ver qual é a resposta certa. Letra B, 10 centímetros. Conseguiram realizar toda a atividade? Que bom! Parabéns! Eu sabia que você ia responder todas. Você é muito inteligente. Aluno do terceiro ano. Hoje aprendemos sobre medidas convencionais e não convencionais. Aqui temos exemplos de medidas não convencionais. Como já mostramos na aula anterior, as medidas não convencionais, o polegar, a braçada, o pé, a mão. Medidas não convencionais. Nas medidas convencionais, temos aqui outro exemplo, a régua, a fita métrica e a trena. Temos como exemplo também o médico e o professor de educação física também fazem essa medida. Ele mede a sua altura no começo do ano e vê no final do ano quanto você cresceu. Aqui trouxe alguns exemplos de algum material, algum instrumento para você ver. Instrumento que você já conhece. Você conhece a trena? Vou mostrar aqui a trena. O material que é usado na sua casa. Seu pai tem uma trena. É. Você tem uma régua. Esse material, esse instrumento convencional é que você pode fazer as suas medidas. Temos também outro tipo de trena, dessa que é, eu posso manusear desse jeito, é de conhecimento dos pedreiros. É. Temos também a fita métrica. Olha aqui a fita métrica, que as costureiras usam para medir o tamanho da sua roupa. É, olha aqui o tamanho da sua roupa. Para fazer uma roupa assim, as profissionais da costura usam a fita métrica para medir a altura, para medir o tamanho da roupa que você vai usar. E você na sua casa? O que é que você tem? Que tipo de instrumento você usa para medir? Estou feliz com seu aprendizado. Hoje a aula foi boa, não foi? Então,
Vou esperar você na próxima aula. Estou feliz, estou muito feliz com o seu aprendizado. Quero agora te convidar para nossas próximas aulas. Tchau!